O cheirinho e o sabor intenso. É por si que a origem importa. Saber selecionar os melhores grãos, torrados por mestres portugueses e moídos na perfeição. É por si que elaboramos um café com características únicas. Experimente toda a qualidade e sabor da nova gama Por Si Select, agora em cápsulas de alumínio. Por Si, viver bem ao melhor preço.